Muito bem, gente, agora nós vamos ligar aí para aqueles trouxas para pedir aquele tradicional hambúrguer que eu adoro pedir. E uma coisa, eu sou surdo. Tele? Hambúrguer. Ah, moleque, vamos lá. Vamos pedir hambúrguer. Alô? Alô, tudo bem? Anota meu pedido aí, é um x-tudo, um egg burger e uma Coca-Cola de 2 litros. Você entrega aqui pra mim? Entrega. Mais um. Hambúrguer. Vamos, atenda. A fome é tanta. É muita fome. Vamos, atenda. Meu Deus, não vai atender. Atenda! Vou parar, pô. Alô, tudo bem? Tudo bem. Anota meu pedido, um x-tudo, um egg bacon e uma Coca-Cola de 2 litros. Se que fosse de um trailer. Dá pra... Hã? Se que fosse do trailer. Trailer? Você quer falar com quem? É, eu queria pedir um hambúrguer, é pra entregar... Não é daqui, não. É pra entregar na moto? Não, mas não é daqui, não. Ô senhora, eu sou um pouco surdo, conversa com meu... Outro trote. Alô, será que dá pro senhor anotar meu pedido? É um x-tudo, um egg bacon e uma Coca-Cola de 2 litros? Você ligou, tô enganado. Eu, orelhão, quase cantado. Reinanado? Enganado. Quem é reinanado? Hã? Quem é reinanado? Não, você ligou errado. O raio? Hã? O raio? É. Quem é raio? Você. Você entrega pra mim o hambúrguer? Você ligou errado. Paia? Errado. Paiado? É. Eu tô entendendo, cara. O que é? Raiado? É. Você vai entregar pra mim? Eu moro na Petrina. Vamos lá, mais um. Alô, tudo bem? Dá pra você anotar meu pedido? É um x-tudo, um egg burger e uma Coca-Cola de 2 litros? Reimanado? Você tá enganado, não é? Fala um pouquinho mais alto. Reimanado? O que que é? Mais um. Alô, tudo bem? Tudo bom? Com quem que eu tô falando? Com o Camelo. Você gostaria de falar? Ô, Camelo. Oi. Anota meu pedido aí. Puxa, estudo, um egg bacon e uma Coca-Cola de 2 litros. Dá pro senhor entregar aqui pra mim agora? Quem tá falando? Quem é Relo? Oi? Quem é Relo? Quem tá falando? Aqui é o Gustavo. Gustavo? Eu quero um hambúrguer. Deixa eu te falar, qual é o seu endereço? É endereço? É. Adereço? Isso. Que adereço? Quem é adereço? Onde você mora? Ah, tá. Eu moro na Petrina, subindo aquele morro da Alvorada, casa 666. Dá? Aqui fazer até que faz, entendeu? Mas só que entregar não tá entregando ainda, não. Como é que é? Romero faz, não entrega? Não, aqui não é do Romero, não. Aqui é um orelhão daqui de pé do Virinho. Virinho? Isso. Quem é Virinho? Anda de um trem aqui. Esse Virinho faz hambúrguer? Faz, mas só não faz em pé. É carne de gambá que ele usa? Hã? Eu quero carne de gambá. Pode ser carne de gambá também. Tem carne de nego morto? Tem. Então manda ele te fritar na chapa. Hã? Manda ele te fritar na chapa. É o seguinte, vem cá que nós te frita você aqui. Ah não, rapaz, eu quero que entregue em casa. Hã? Eu quero que entregue em casa. Você tá avestado? Cê... Tá cedo ainda. Não, que isso. Tá cedo ainda. Ô, velho, você tá avestado? Um velho desse tá indo aonde agora? No Barrancos? Oi? Você tá indo pro Barrancos? Não. Você tá indo pra onde, ô velho arrestado? Eu tô aqui no trailer aqui, cara. Você come o dia inteiro aí no trailer? De vez em quando a gente dá umas comidas, né? Você dá umas comidas? A gente dá umas comidas, sim. Ah, então tá bom, mas você entrega aqui pra mim? Oi? Você entrega o hambúrguer aqui pra mim? Você entrega? Eu acho que seria melhor você vir cá pra lá te fritar o seu aqui, né? É penorreiro? Hum? É? Penorreiro? Caramba. Quem? Eu fui cá, o Roro?
Ué, nós vai te prender. Orohira? Vai te prender. Quem é Orohira? Quem é Orohira? Ah, é alguém que tá aí perto. Ô, véi, você é doido, véi? Você é doido, véi? Ô, véi, eu não bato muito bem, não. Saquei logo, véi. Você é carne de gambá? Você é carne de gambá? Eu? É, você tem carne de gambá? Ah, nós arrumamos aqui. Eu fiquei sabendo que você tem carne de gambá? Não, mas você, eu acho que você tem carne de gambá. Acho que aqui, você... aqui. É de homem. Aqui, você tem a voz fina, você é meio viado? É, você é bicho. Você é meio viado? Oi? Pô, tô eu aqui ligando, pedindo hambúrguer, você tá fazendo voz de viado? Não, mas peraí. Porra. Bicho, você é, é meio viado? Oi? Ô, oh, você bebeu umas pingas? Não. Ah, você tá parecendo tonto, dando confiança pra dois moleques que não tem o que fazer? Vem cá pagar um pra nós, que? Que? Você que vai pagar pra mim, rapaz. Você que vai pagar pra mim. Se eu te mostrar minha peixeira, você vai pagar duas. Se eu te mostrar minha peixeira, tu vai pagar duas. Eu vou te mostrar um canivete. Ah, canivete? Eu vou enfiar na tua bunda, velho, esse canivete. Eu vou te mostrar o canivete. Pode trazer que nós dá um jeito, que nós arrumamos uma dúvida. Ah, você vai me encarar de canivete, seu velho safado? Vai pro Barrancos que é melhor, velho. Não, o que que eu vou fazer lá no Barrancos, velho? Ah, vai pro Barrancos, lá que é teu lugar. Hã? Seu velho encardido. Deve ser fedorento de CC. É o seguinte, vem cá, ui. Ah, eu não vou não. Eu não vou não, tô ligando pra você entregar pra mim. Ah, você tá tremendo, então me... Quem é você, velho? Respeite a polícia. Não, a polícia? Você é polícia? Respeite a polícia. Você é polícia? Respeite a polícia. Se você for polícia, eu sou delegado. Ô, velho, vai se fuder, velho. Que, como é que é? Vai ficar a noite inteira conversando, não é isso, gastando mesmo? Ah, bem esperto! Você, além de tomar umas pingas, você fica esperto, né, velho? Você não tem bobo. Ah, velho. Aqui, tchau pra você. Oi. Dá um beijo na tua mulher, com aquela corna. Não, não tem mulher não, velho. Tem não? Aí vai pro barranco e se arruma. Não, não. Você tem homem, então? Você tem homem? Aí o homem tá fora. Ah, você tem homem, né? O homem tá fora. Ô, velho, vai capinar um pouquinho, tá? Tchau pra você. Tchau. Cara chato, velho. Que cara chato. Mais um, hein? É, alô, tudo bem? Quem tá? Eu, aqui quem tá falando é o Gustavo. É, será que dá pra senhora anotar meu pedido? É um x-tudo, um egg bacon e uma Coca-Cola de 2 litros. Não, se eu puder errado. Rei errado? Aqui tem quina, tá? Se eu puder errado. Como é que é? Peiro errado? Fala da gente fazer... Alô, esse telefone tá falando de onde? Da casa da Cátia. Casa da Cátia? É. Deixa eu te falar. Quem tá falando comigo? Breno. Ô, Breno, faz favor pra mim, Breno. Sim. Eu tô precisando de uma enxada pra capinar. Você arruma aí pra mim? Quem tá falando? Quem tá falando é o Ronin. Aqui é o Ronin. Ronin? É. Sou colega aí da sua família. Oi. Oi, tudo bem? Oi. Que quem tá falando é o Ronin. Ronin? É, aí é Palmeira? Não. De onde tá falando? Isso aqui é telefone pra sua. Não é Palmeira, não. É que eu tô querendo uma enxada. E pediu pra ligar pra esse número pra pegar a enxada. A senhora tem uma enxada aí? Alô? Cara. Mais um. Alô? Oi. É, eu quero. É, meu nome é Gustavo. Você anota meu pedido aí, é um X tudo, um egg bacon, uma Coca-Cola de 2 litros. Aqui, eu tô ligando pro número errado, aqui é um orelhão pouco na Rua Maria Alexandrina. Como é que é? Número é rádio? Você está ligando pro número errado. Você tá indo pra rádio? Ah, vai tomar no cu. Aí, mais um. Vamos me encher o saco hoje. Gente, eu tô ligando pra uma menina aqui. Alô, tudo bem? Alô? Alô, tudo bem? Tudo bem.
eu queria fazer meu pedido de hambúrguer. Eu queria um x-tudo e um egg bacon. Dá pra você entregar aqui pra mim agora? É? Eu queria um x-tudo e um egg bacon. Dá pra você entregar pra mim agora? Onde é isso? É assim, sabe ali a Petrina? Sim. Você sabe onde é que era o supermercado Alvorada? Alvorada? É. Sim. Pois é, você sobe ali, é... casa número 666. Meu amigo, você tá falando de um telefone errado, viu? De onde que é esse número? Oi? De onde que é? Aqui é do 25, é o telefone comunitário. Comunitário? Comunitário. Cururitário? Oi? Cururitário? É, comunitário. É hambúrguer? É, o telefone é que eu sou, é que eu sou... Eu Oi? Sou um pouco surdo. Eu sou um pouco surdo. É, né? Ururitário? É. O que é ururitário? Uhum. O que é otário? É otário, né? O que é otário? Que o que é otário? Vai tomar no céu da rabia, hein? Ah, vai fumar uma sua maconha? Vai, vagabundo. Vai fumar maconha? Tem que eu tô Ah, vem cá então, você é homem. Tô te vendo aqui, rapaz. É, eu tô te vendo essa calça azul sua de viado. É. Essa blusinha rosa sua tá enganando, tá? É, eu tô te vendo. Essa cuequinha sua, Bambi. Aqui eu tô no guarda hoje, tá? Aqui, você pensa que eu não sei, não, ô babaca? Eu sei muito bem que você gosta desses viados aí na Martinha. É, picareta mesmo, né? É, pois é, você tá rindo porque eu sei que você gosta deles. Agora eu quero não, viu? Você come esses viados tudo, seu gay. O Robinho.